Olá, sejam muito bem-vindos aqui ao canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Hoje vamos falar aí a respeito de laudo médico, do porquê do seu auxílio-doença ser negado em relação ao laudo médico. Também isso pode fazer parte aí. Se você tem dúvida, quer mais informações, assiste o vídeo até o final, quem sabe ele possa te ajudar, nem que seja um pouquinho, né? Então, bora lá então. Bom, é muito comum a gente dar entrada num pedido de auxílio-doença e verificar que o benefício foi negado em razão de quê? Da existência da incapacidade. Então, para o INSS, a incapacidade justifica a concessão do auxílio-doença, que deve ser total e temporária, impedindo assim que o trabalhador acabe exercendo a sua atividade aí, do trabalho por um certo período, obviamente. Neste caso, o laudo médico ele apresentado aí pelo requerente, ou seja, por você, pode implicar na negatividade ou concessão do seu benefício. Um bom laudo com boas informações sobre a sua doença, o tempo de recuperação, sugestão de afastamento da atividade, incapacidade, deformidades, então tudo tem que estar detalhado, vai garantir sim um pedido bem fundamental aí. Fundamentado ao INSS. É importante que conste também no laudo médico o Código Internacional da Doença, que é conhecida como CID, indicando assim as doenças das quais você é portador, que causa sua incapacidade, sendo necessário assim o afastamento e até você aposentadoria, né? Qual o tratamento mais adequado para sua recuperação, se for o caso, até a aposentadoria. Um laudo médico que indique todos os pontos que eu falei agora em conjunto, os exames médicos atestados, garante assim um bom requerimento, uma boa aprovação em relação ao auxílio-doença junto ao INSS e facilita as chances da sua concessão ao benefício. Fique atento a todas as informações que conste no laudo médico, sempre peça ao médico que as indique, que ponha detalhado tudo em relação quando que começou a sua incapacidade, o que causou sua incapacidade, lembrando do CID. O CID é um código internacional da sua doença, é muito importante. Gente, o laudo médico bem detalhado, constando a sua incapacidade, o CID, o porquê que você está se afastando, as suas limitações, vai ajudar muito. Às vezes, a maioria dos benefícios negados é por conta do laudo médico que não é detalhado, que não tem o CID, que não tem aí todos os detalhes relacionados. Então, espero muito que te ajude aí em relação a isso. Eu sei que muita gente busca o auxílio e realmente é negado. Então, quando você for pedir o seu laudo ao seu médico, peça para que ele coloque tudo detalhado da sua incapacidade. Porque às vezes uma coisinha que é esquecida nesse laudo acaba interferindo e muito no seu pedido aí de afastamento e até mesmo uma possível uma futura aposentadoria por invalidez, tá bom? Espero muito que essa dica tenha te ajudado em relação aí ao seu pedido de auxílio-doença e em relação também junto com o laudo médico, que é muito importante os dois juntos. Então, os dois juntos têm que fazer parceria. Auxílio-doença com o laudo médico bem detalhado, lembrando aí do CID da sua doença, o motivo da sua incapacidade, tá bom? Deixa aqui nos comentários aí se você já foi negado, qual foi o motivo. Preste atenção, pega um antigo laudo médico aí, dê uma olhada bem detalhada aí. Espero muito ter ajudado. Comente aqui embaixo, dê sua opinião em relação aí ao laudo médico e ao pedido de auxílio-doença. O seu like e a sua inscrição e até o próximo Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau!